Do trabalho. Alô, mãe, me ajuda aí. Olha o banquinho da praça. Alago. Bora, bundinha. Caraca, olha os bancos. Que isso, meu irmão. Aí tu vê. Não adiantou nada. Que isso, meu irmão. Aí tu vem. Coitado do meu pai, nem sei se. Acho que lá não encheu muito não. Ih, encheu sim, mano. Encheu, pô. O galinha Tava tá mais cheio, alto, caralho. agora que tá baixando. Que isso. Esse lugar não muda não, gente. A gente, né? A gente vem do trabalho sem se deparar com isso aqui, ó. É brinquedo não. Tá que pariu, vergonha. Uma vergonha isso aqui. Mas não é só aqui não, todo lugar aí da Baixada é isso aí. Que isso. É muita água.